coisa? Hã? Tá linda de óculos. Olá, gente, bem-vindos. Olha esse dia lindo que tá hoje aqui fora. Tô fazendo um solzinho, mas não tá calor, viu? Esse solzinho tá enganando. Tá um pouquinho ventando, mas tá gostoso o dia, então a gente resolveu fazer um churrasquinho mais tarde, só nós três. Foi o dia oficial que minha mãe foi embora, voltou pro Brasil, né? Hashtag partiu. E ela está nesse momento no aeroporto, minha irmã foi deixar ela. Foi uma manhã um pouco triste aqui pra gente. Ela chorou, eu chorei. Sofia meio que ficou chamando vovó, vovó, mas ainda não entendeu que ela não tá mais aqui. Quer dizer, que ela tá no Brasil, né? A gente não pode dizer que não tá mais aqui, Deus me livre. Mas a gente resolveu fazer um churrasquinho hoje, simplesmente porque o dia tá bom, a gente não vai sair. Ainda estamos naquele clima de festa, tem um monte de cerveja aqui ainda. E a gente vai no supermercado agora rapidinho com a Sossô, com o Dani, buscar umas carninhas, umas saladinhas, umas coisinhas pra gente ficar beliscando aqui hoje. Meu Deus, para quem colocou essa cola em caixa? Como esse gráfico brilhante ela encaixa? Vamos lá. Vai ajudar o papai. Isso. I feel like in the mic, yeah, so. Oh, nee. Spade. She's saying spade. You heard? Yeah. I'm spade. Here, so. Name of Deja. Here. Here. Yeah, come. Hey, what, Sophia? Hey, can I do something? Não consegue pegar abacaxi, ó. Pega o milk. Milk. Banana. O show. Agora é o quê? Funciona. Funciona, é? Certas pessoas estão inaugurando aí o jogo de faca dele, do Brasil. Olha aí, ó. Kit para churrasco do Brasil. Pega essa, original do Brasil. Certas pessoas aí se empolgam quando vai fazer churrasco, né? Certas pessoas. Hein? Que bom, né? Que bom, né? Aí, Tramontina, manda a faca pra nós que a gente faz propaganda aqui fora. Fraco. O que é fraco? É forte, é? Não sei. Veremos. Veremos. Primeiro é experimentar, né? É. Primeiro churrasco na casa nova, né? A gente ainda não sabe pra onde vai o vento. Desculpa de quem não sabe fazer churrasco. Enquanto isso, tem uma pessoinha ali curtindo. Melhor investimento da vida esse trampolim, gente, sério. O guria tá ali já tem 2 horas, mentira. Mentira, mas ela tá brincando um tempinho ali enquanto a gente tá aqui curtindo um pouquinho. Testando a câmera nova, estamos testando o áudio, a imagem. Aparentemente está tudo bem, pelo que eu tô vendo na telinha aqui em cima. É um novo dia de vlog pra gente. E sim, tô filmando com a câmera nova, como eu disse, porque a minha câmera antiga caiu e a lente quebrou. Tipo, não a lente quebrou, mas ficou alguma coisa fazendo um barulho horrível.
Sério, esse barulho é... é de partir o coração. E como já faz um ano que eu tinha aquela câmera, então hoje a gente foi hoje numa loja de câmeras. Quanto custava pra consertar, qual era o valor de uma nova câmera, qual é o valor de uma nova lente. E a lente, simplesmente era mais de 300 euros. Então eu falei, poxa, se é pra gastar tanto numa lente, por que, que a gente não compra uma câmera nova? Com outras funções, já que eu tô aprendendo mais a usar câmeras. Então a gente comprou essa nova que, nossa, por enquanto eu já tô amando. Tomara que eu goste. A câmera é essa que tá aqui na tela, eu vou deixar os detalhes se você tiver interesse em saber. É, e hoje já é um novo dia de vlog. Eu tô aqui do lado de fora pra ver como é que a situação fica no sol, no escuro. Mas enfim, como vocês viram, esse fim de semana foi o fim de semana que a gente mais curtiu a nossa casa desde que mudamos pra cá. Estamos aqui já há 3 meses e 2 semanas. E esse fim de semana foi que realmente a gente resolveu assim curtir a casa. Paramos a reforma porque todos os cômodos já estão perfeitos pra viver. Não tá 100% decorado, papel de parede acabado, tudo bem bonito. Não tá. Mas assim, já tá gostoso pra viver, é verão, tá um calorzinho, então a gente falou assim, ó, vamos dar uma pausa nas reformas, também por causa de grana, né? A gente sonhou tanto com esse momento, e vocês viram, a gente fez churrasquinho, tamo curtindo aqui a área de lazer que a gente montou pra Sofia, e agora eu resolvi fazer um mini tour por aqui, não só pra testar a câmera nova que eu tô na segura de usar, mas também eu tinha prometido pra vocês mostrar o desenvolvimento da casa. Quando ela estiver totalmente pronta, eu vou fazer tour pra vocês completo. Eu também quero dividir o desenvolvimento da casa com vocês, porque é uma coisa que eu prometi, né? Vocês viram tudo no cimento, tudo aqui no quintal, um matagal brabo. E agora tá tipo, tá um parquinho pra Sofia, tá um lugar bacana, é gostoso pra gente ficar. Então eu vou fazer um mini tour de como tá ficando essa área pra vocês. Gente, esse quintal está longe de estar acabado. Já mencionei pra vocês em outro vlog que a gente tem um plano muito maior pra isso aqui, pra cobrir esse matagal todo, pra tratar melhor do quintal. Mas não é uma coisa que a gente tá focando agora. Primeiro que um projeto desse custou muito caro pra o que a gente tá planejando nesse momento. E segundo que a gente não queria perder o verão trabalhando em quintal, né, já que o verão começou agora. Então o que, que a gente fez? A gente fez aquela limpeza, todo aquele matagal que vocês tinham visto, limpamos tudo aqui, cobrimos com brita, que é um material super barato, e compramos essa grama fake, que ela é mais um tapetinho, sabe? Então, tipo, ela é bem macia pra Sofia cair, pra Bailey brincar aqui com ela. E nessa área nós colocamos os brinquedinhos de verão dela. Algumas vezes eu coloco esses... algumas vezes eu faço stories aqui com a Sofia brincando, e uma vez uma pessoa comentou assim, nossa, que exagero, esse monte de brinquedo, esse monte de coisa pra essa menina. E assim, que eu esteja ligando muito pro que você acha, né? Porque desde que seja pra fazer minha filha feliz, pra mim tá valendo. Não que eu esteja ligando muito pro incômodo de que tanta coisa pode causar uma pessoa que esteja assistindo os stories. Mas, realmente, tem muito brinquedo aqui. Por quê? Gente, a Sofia ganha muita coisa. Ela fez 3 anos agora, então se você parar pra pensar, são 3 aniversários, 2 natais. Então tem padrinhos, tem sogro. Tem padrinhos, tem os avós, a minha sogra, tudo isso, ó. Tudo isso vai se acumulando ao passar dos anos. E quando a gente finalmente colocou no quintal, porque é uma coisa que a gente não tinha na outra casa, um quintal. Então quando você vê, você pensa, caramba, realmente é muita coisa só pra uma criança. Mas é que foi ganhando ao longo dos tempos e a gente não se desfez. E agora que temos o quintal, a gente coloca tudo junto e ela pode usufruir muito mais. E voltando pra cá, é a nossa varanda. A gente tem essa mesa que é pra 6 lugares. Ela é muito legal porque ela é compacta. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela abre, ó. Os cerros podem ficar aí dentro. Tem uma capa também que a gente põe quando termina de usar. E aí, ó, a gente tira as almofadas. Tá vendo? E vira uma poltroninha, ó. Tá vendo? Ai, essa não, essa não, essa tá muito curta. É uma dessas, gente. É porque tem das outras cadeiras, tem do puff também. Mas enfim, a gente põe as almofadas, ó, e fica um negócio bem compacto. E aí quando termina, e aí quando a gente acaba de usar, a gente coloca tudo de volta e simplesmente guarda. Então aqui nessa mesa foi onde vocês viram a gente fazendo churrasquinho. E aqui tem um guarda-sol, né? Se ficar muito sol na mesa, se chover, a gente tá protegido. Ali tem um sofazinho também. Antigo, o ex-dono dessa casa deixou ele pra gente. A gente não quis se desfazer porque ele é muito confortável. A capa dessas almofadas pode sair e colocar na máquina de lavar. Então assim, a gente não quis se desfazer, ele é gostoso de sentar. Então não vou me desfazer dele, vou manter ele aqui.
Essa área que a gente vai entrar agora é sem dúvida a área que a gente mais ama na casa até o momento. Nossa área de lazer integrada com o nosso home office. Sim, é bom explicar pra vocês que... É bom explicar pra quem tá chegando agora e não acompanhou toda a reforma que isso aqui foi pensado pra ser uma área totalmente descontraída, um lugar realmente de lazer, um lugar que não tá sempre arrumadinho. Arrumadinho, a Sofia sempre traz brinquedo pra cá, a gente toma nossos bons drinks aqui. Então é realmente uma área que foi pensada pra ser um lugar descontraído, um lugar divertido. Então, eu acho que a gente atingiu o nosso objetivo. E lembrando, gente, quem não viu desde o começo, que isso aqui era uma garagem que tava no reboco, tipo, só cimento, não tinha nada, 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 fiação no teto, tipo, nada. E eu e o Dani apenas que trabalhamos isso aqui. Então eu sei que se tiver algum arquiteto me assistindo e quiser... E se tiver algum arquiteto me assistindo, por favor, não me dê palpites que me faça ficar triste, porque isso aqui é coisa de amador. Mas, sinceramente, gente, nós estamos 100% felizes com o resultado. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como é que tá ficando, porque não tá pronto. Como é que tá ficando? A gente sai do quintal pra dentro da área de lazer, essa é a vista que a gente tem. Aqui é o nosso mini bar. Na verdade, ela é uma mini cozinha que a gente projetou no IKEA mesmo. Se vocês não viram o vlog dessa cozinha, eu vou deixar aqui no card e na descrição do vídeo. Como vocês estão vendo, não tá mega arrumadinha, porque ontem mesmo a gente churrascou aqui fora. Então, esse barzinho, ele foi pensado justamente pra isso, pra quando a gente estivesse lá fora ou aqui embaixo no home office, não precisar subir pra pegar uma bebida, pra fazer um café. E do lado de cá, ó, você vê ali o quintal, e aqui tem uma mesa que também é da outra casa, que a gente vai deixar aqui, não quero me desfazer dela. Pra que ela fique pra Sofia depois de estar com os amigos, ou até no inverno, quando a gente não estiver fazendo nada no quintal. Jantarzinho, fazer um belisquete aqui no barzinho. Tem uma foto gigante da Bailey. Essa foto tem muita história, se você não sabe a história dessa foto também, vou deixar no card. Que ela foi assim, a maior surpresa com a primeira vez que eu fui na casa do Danny, quando a gente era solteiro, que eu vi essa foto lá, porque o Danny, ela sempre foi muito louco pela Bailey. Vai ver esse vídeo também, que tá mega legal. Do lado de cá temos um barzinho, que a gente tinha já da outra casa, que fica nossas bebidas mais pesadas, que não precisa estar na geladeira. Aqui tem umas cadeiras que eu ainda não sei o que eu vou fazer com elas, mas eu não vou me desfazer dela, porque eu gosto muito delas. Quem sabe depois fazer uma mesa alta com bar. Enfim, mas eu tinha lá na outra casa, mas não quero me desfazer delas. Desse lado de cá nós temos o home office, tem uma baguncinha aqui que vocês estão vendo, mas gente, aqui é realidade, esse tour tá sendo muito real. Deixa eu dar pra vocês mais ou menos um detalhe. Aqui eu fiz uma mini salinha de estar, que não é uma sala de estar, né gente, é muito pequenininha. Mas assim, eu pensei aqui naquele espaço pra eu receber amigos, gravar vídeos juntos... relaxar também, quando eu terminar de editar vídeo, sentar um pouquinho no meu celular, ler uma revista. Então aqui coloquei uma mesinha com um dos livros favoritos, que é o Vlog Like a Boss, da Amy Schmutter. Eu não sei falar o nome dela direito, mas coloquei umas revistas ali da VidCon, tudo mais relacionado com o negócio de YouTube, com vlog, com vídeo, que é a minha paixão, uma coisa que eu tô diariamente vivendo. Então é mais ou menos o tema da decoração do home office. Esse negócio de YouTube, com fotografia, com câmera, foi mais ou menos pensado nisso, a decoração disso aqui. Umas coisinhas que ainda estão no chão, que eu ainda não sei onde eu vou colocar, são quadros da outra casa, molduras, que eu pensei em colocar fotos de Sofia, não sei se vai subir pros quartos, não sei se vai ficar por aqui. E aqui, continuando na mini salinha de estar, tem esse móvelzinho branco, com alguns livros, algumas tranqueirinhas. Tem a nossa TV antiga que eu coloquei aqui também, o que tá sendo ótimo, porque nos dias dos jogos, tá ela pra cá e dá pra assistir de lá da varanda. Muito legal, a gente tá assistindo a Copa de lá de fora, muito bom. Eu coloquei esses nichos que ainda não tem nada neles, uma plantinha, ali tem um cheirinho, livros, baguncinhas, umas decoraçõezinhas que eu ganhei da Catarina Ribeiro quando ela veio aqui pro nosso open house, muito legal. Mais ou menos a visão dessa salinha que eu montei no home office. Virando pro lado de cá, ó, tá a minha mesa. É aqui onde eu edito o vídeo, aqui onde eu passo a maior parte do tempo. Quando a Sofia tá dormindo, quando a Sofia tá na escola, é aqui onde eu passo, tipo, muito. Ainda tem baguncinha ali que eu tenho que guardar. Mas é aqui a minha mesa, né? Então, tipo, tem anotações, agenda, cartão de visita. Tem uns óculos ali que às vezes eu chego da rua e jogo ali. Tem umas decoraçõezinhas, oração do poder, que eu amo essa oração. A oração do poder.
Tem aqui o meu Instagram em letras garrafais. Vim fazer isso aqui no Brasil, numa feirinha de artesanato, muito legal. Ali também tá um pouquinho bagunçado, são as lembrancinhas da festinha da Sofia. Aqui tem os meus equipamentos que eu uso pra gravar vídeo. Aqui em cima eu coloquei os meus livros favoritos, tem uma imagem de Nossa Senhora. Tem esse letreiro rap que eu achei sensacional porque ele casa muito bem com o papel de parede. Assim como com as almofadas, então ficou um negócio bem tudo combinando, as cores casando. Tá passando uma ambulância bem no meu momento do vídeo. Decorei com esse azulejo que também acho lindo, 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 do Not Disturb. Aqui estão umas câmeras antigas que eu não uso mais. Primeiros vídeos do YouTube eu comecei a fazer com essa Samsung super antiga, essa telinha que dá pra você ver, é tipo uma selfie câmera, né, naquela época. Nossa! Hoje em dia a gente tem o flip screen, né, mas quem sabe no futuro que teremos. Mas antigamente isso aqui era ó, pra quem fazia vlog. Aqui tem fotos, tem cartão. Ah, e tem algumas coisinhas que eu usei pra decorar. Tem um letreirozinho Happy House. E é isso, gente. Deu pra mostrar mais ou menos como é que tá ficando essa área. O desenvolvimento dela não é o tour oficial, porque, ó, tem parede inacabada aqui. Não sei se vocês dão pra ver. Ali no papel de parede ainda tem coisa faltando, porque a gente ainda vai colocar uma porta ali. Gente, eu amo esse cantinho, sério. Quando eu pensei nele, o Dani falou assim, não, com certeza, vamos fazer. E ele também tá usando bastante aqui. Recebo amigos aqui pra visitar a gente. É muito gostoso, porque eu faço, pega o que você quiser beber aqui no barzinho. Fica à vontade. Então os meninos vêm ver o jogo na TV, volta lá pra fora pro churrasco. Então, tipo, tá muito gostoso mesmo, e assim... Tá ficando muito gostoso mesmo o desenvolvimento dessa casa. Ainda não tá pronto, mas já é o que a gente sempre sonhou. É assim que eu vou me despedindo com vocês, dividindo um pouco do meu cantinho, um pouquinho da minha casa. Se você gostou desse vídeo, gente, deixa aquele like do amor, se inscreve no canal, ativa a notificação e a gente se vê no próximo. Fiquem com Deus, até lá. Tchau! Sorry.